Olá a todos e sejam bem-vindos a mais um vídeo e a mais um episódio da nossa série Top Secret. No vídeo de hoje eu venho falar do caso do Rui Pedro. Este é possivelmente dos casos que vocês mais me pediram para cobrir. É um dos maiores mistérios de Portugal, juntamente com o caso da Madeleine McCann, entre outras crianças que desapareceram em Portugal, mas estes são os dois casos mais emblemáticos de crianças desaparecidas em Portugal. É um caso bastante revoltante, muito pelo trabalho péssimo que a polícia portuguesa fez, ou melhor, que o trabalho que a polícia portuguesa não fez. É um caso bastante antigo, já tem mais de 20 anos, mas que ainda hoje continua na cabeça de toda a gente. Toda a gente sabe quem foi o Rui Pedro, toda a gente conhece a história do Rui Pedro e é essa mesma história que eu hoje vos vou contar neste vídeo e vos vou apresentar todos os factos que fizeram este caso e que, para mim, o tornam um caso muito maltratado pelas autoridades e uma injustiça tremenda para esta criança. O Rui Pedro Teixeira Mendonça nasceu a 28 de janeiro de 1987 em Lousada. Os seus pais eram Filomena Teixeira e Manuel Mendonça e a sua mãe diz que desde muito novo o Rui Pedro era uma criança diferente das outras, na medida em que era uma criança extremamente inteligente. Ele já conseguia, aos 2 anos, conseguia resolver puzzles de elevado nível de dificuldade. Mas tirando isso, era uma criança completamente normal, como outra qualquer, e amada por muita gente. No entanto, no dia 4 de março de 1998, quando o Rui Pedro tinha apenas 11 anos, tudo mudou. Segundo a sua mãe, o Rui Pedro almoçou em casa e depois pegou na sua bicicleta e foi ter com ela até ao seu local de trabalho, que não ficava muito longe da casa onde eles viviam, ficava mesmo no final da rua, portanto foi um curto caminho que o Rui Pedro percorreu até chegar ao local de trabalho da mãe. Chegou ao local de trabalho da mãe, ele pediu-lhe autorização para passar a tarde com um amigo, e este amigo era um homem de 21 anos chamado Afonso Dias. Eu não sei se sou a única a achar estranho haver uma relação de amizade entre uma pessoa de 21 anos e uma pessoa de 11. Eu, pelo menos, não tinha, quando tinha 21 anos, não tinha amigos de 11, a não ser os meus primos, mas isso somos família. Agora, eu não tinha amigos de 11 anos quando tinha 21 anos, isso para mim é muito estranho. E toda a gente descreve o Afonso como sendo uma pessoa que tem uma mentalidade bastante mais jovem do que aquilo que ele real, do que a idade que ele realmente tem, ok? Ele é uma pessoa bastante infantil, digamos assim. E acho que isso pode ter sido um aspecto que chamou a atenção do Rui Pedro, provavelmente. Inclusive, a irmã do Rui Pedro diz que o facto do Afonso ser mais velho poderá ter aumentado o interesse do Rui Pedro em ser amigo dele, porque, como é lógico, nós, quando somos mais novos, queremos sempre andar com os mais velhos. E para o Rui Pedro ter amigos mais velhos, se calhar ele poderia identificar-se como uma pessoa mais velha, estão a ver, ao ter amigos mais velhos. Todos estes fatores levam a que uma criança queira ser amigo de uma pessoa mais velha sem ver para lá dos riscos. No entanto, a Filomena não concordava com esta amizade entre o Afonso e o Rui e disse ao seu filho que não podia ir passar a tarde com o Afonso e para ir com a sua bicicleta para um terreno que havia atrás do trabalho dela, que era um terreno de terra batida onde ocasionalmente se faziam corridas de cavalos, e para ele ficar lá, que era uma zona segura, não havia muito movimento. E esta foi a última vez que a Filomena viu o seu filho. Por volta das 5 da tarde, os pais do Rui recebem uma chamada da sua explicadora a dizer que o Rui não tinha aparecido na explicação, e ela achou isto muito estranho porque o Rui nunca faltava. E foi nesta altura que os pais do Rui começaram a entrar em pânico e começaram a procurar o seu filho por todo o lado, com a ajuda de vizinhos, com a ajuda dos bombeiros. E apesar de não terem encontrado o Rui Pedro, um vizinho encontrou a sua bicicleta escondida atrás de uns arbustos. Como a Filomena disse à polícia que o Rui lhe tinha pedido para estar com o Afonso naquela tarde, a polícia imediatamente foi interrogar o Afonso, mas ele alegou que não esteve com o Rui naquele dia e que não fazia ideia de onde é que ele estava. E ele parecia estar bastante calmo enquanto respondia às perguntas da polícia, e portanto a polícia resolveu deixá-lo ir. No entanto, mais tarde veio-se a verificar que o Afonso não estava a dizer a verdade. Na verdade, três amigos do Rui tinham combinado com ele ir jogar futebol
E eles dizem que viram o Afonso a falar com o Rui junto a um Fiat Uno, que era do irmão do Afonso, e que o Afonso iria levar à inspeção. No entanto, o carro nunca chegou a ir ao centro de inspeções e os amigos do Rui viram-no a entrar para dentro do carro com o Afonso e a acená-lhes. E, portanto, eles assumiram que isto fosse o Rui a dizer-lhes adeus e que não iria jogar futebol com eles. Naturalmente, quando estas três crianças falaram com a polícia, o Afonso foi imediatamente levado para a esquadra para interrogatório. E é nesta altura que o avô do Rui Pedro, que estava presente na sala de interrogatórios, lhe oferece tudo o que ele quisesse em troca de ter o seu neto de volta. E nesta altura o Afonso começa a ficar bastante emotivo, começa a chorar e a dizer que ele não sabe onde está o Rui Pedro, mas se eles quiserem voltar a vê-lo, que é melhor fecharem as fronteiras, porque nesta altura ele poderá já estar a caminho de um país estrangeiro. E tipo, com esta pista vocês pensariam que a polícia faria alguma coisa em relação a isto, mas vocês já vão perceber que esse não foi o caso. Com a ajuda de um primo do Rui, que se chamava André, as autoridades conseguiram fazer uma reconstituição daquilo que provavelmente terá acontecido ao Rui Pedro. Basicamente, o André disse que no dia 3 de março ele esteve com o Rui e com o Afonso e que o Afonso os tentou convencer a ir às prostitutas e que teriam de se encontrar num sítio chamado Quinta da Costilha no dia seguinte. No entanto, o André não pôde ir porque a sua mãe não o deixou sair de casa. E de facto, uma prostituta chamada Alcina Dias, e eu não sei se há qualquer ligação no apelido entre ela e o Afonso Dias, não encontrei qualquer tipo de ligação, mas foi algo que me chamou bastante a atenção, tipo, tem o mesmo sobrenome, mas eu não vi nada que eles fossem parentes ou whatever. Dias também é um nome bastante comum em Portugal, mas poderia ser uma hipótese, pelos vistos não se verificou. Mas esta Alcina Dias fez declarações à polícia de que no dia 4 de março o Afonso lhe pagou 10€ para que ela tivesse relações sexuais com o Rui Pedro. Ele disse-lhe que o Rui tinha 14 anos de idade e vocês devem estar a pensar, porquê 14? Ele tinha 11, já. Yeah. Basicamente, a idade de consentimento para ter relações sexuais é de 14 anos e... É assim, eu não tinha ideia disso quando antes de investigar este caso, ok? Não é algo que toda a gente saiba. Tipo, se vocês forem perguntar na rua, provavelmente dizem que é 18 anos. É 14. Uma criança de 14 anos pode dar consentimento que quer ter relações sexuais. Segundo ela, o Afonso esperou no carro enquanto ela levou o Rui Pedro para uma zona florestal. E é nesta altura que o Rui Pedro começa a chorar imenso e ela pergunta-lhe o que é que se passa. E o Rui Pedro diz-lhe que ele não quer estar ali, que foi o seu tio, o Afonso, ele dizia que o Afonso era seu tio, que o obrigou a estar ali e que a sua mãe não fazia qualquer ideia de que ele estava naquele local. É nesta altura que a Alcina decide esperar com o Rui Pedro durante mais ou menos 15 minutos para o Afonso pensar que algo aconteceu entre eles, não é? E passado este tempo, a Alcina leva então o Rui Pedro de volta até ao Afonso, onde ele estava supostamente à espera dentro do carro, e depois disto eles vão embora e ela suspeitava que o Afonso fosse levar o Rui Pedro até um bordel que havia ali perto. Alcina ainda foi à polícia fazer o seu depoimento, mas ela não tinha qualquer conhecimento de quem eram estas pessoas, não sabia qual era o nome do Afonso Dias, ela só o tinha visto, não sabia a identidade dele, e portanto não foi levada a sério no seu depoimento. Só mais tarde é que ela conseguiu identificar o Afonso Dias através de fotografias, bem como o Rui Pedro. Ou seja, que se o depoimento da Alcina for correto, temos um espaço de tempo entre as 3h30, que foi quando ela deixou o Rui Pedro com o Afonso, e as 18h45, quando o Afonso chegou à casa da sua namorada sozinho. E durante esse período de tempo, ninguém sabe o que aconteceu. É um autêntico mistério que só o Afonso e o Rui Pedro sabem. Mas, a partir daí, o Rui Pedro nunca mais foi visto. No mês seguinte, no mês de Abril, um jornalista chamado Nuno Rugeiro foi com a sua família até à Disneyland Paris e, como é lógico, como toda a gente vai à Disneyland Paris, tira imensas fotos e uma dessas fotos que foi tirada no túnel do Pinóquio mostrava um rapaz sentado atrás de uma família e ao lado de um homem. E este rapaz era extremamente parecido ao Rui Pedro, se vocês virem a foto. E em muitas outras fotos de outras pessoas que tiraram fotos naquele dia na Disneyland,
Essas pessoas dizem que também apanharam esta criança nas fotos, ou seja, que ela aparece em diferentes fotos que foram tiradas naquele dia, de pessoas diferentes. No entanto, quando as autoridades pediram as imagens das câmaras à Disneyland, curiosamente, as câmaras naquele dia não estavam a funcionar. 7 anos depois, a polícia britânica, com a ajuda de outras autoridades internacionais, conseguiram travar uma rede de tráfico e de pedofilia infantil internacional que era conhecida como The Wonderland Club, numa operação que se chamava Operação Catedral. Vocês podem pesquisar acerca desta operação, mas basicamente as autoridades criaram esta operação para travar esta rede de pedofilia. E vocês estão tipo a pensar o que é que aconteceu, porque é que estás a falar disto? O que é que isto tem a ver? Esta era uma rede que funcionava essencialmente online e, portanto, havia uma partilha constante de vídeos e de imagens de crianças. Para vocês verem, isto era uma rede bastante mais secreta e rígida, digamos assim, porque não era fácil entrar dentro desta rede. Na verdade, havia várias regras que tinhas de seguir. Primeiro, para te candidatares a entrar dentro deste clube, tinhas de tirar fotos a crianças ou vídeos. Enviar vídeos às pessoas que faziam parte dessa rede. Essas pessoas teriam de aprovar as crianças que eram enviadas através das fotos e depois disso ainda tinham de votar se queriam ou não que tu fizesses parte dessa rede, desse culto. Isto era um culto, basicamente. Mas basicamente isto era um baú cheio de fotos e vídeos de pornografia infantil. E nesta altura em que a polícia consegue desmantelar esta rede de tráfico infantil, os agentes tiveram de investigar todos estes ficheiros que foram apreendidos. Estes ficheiros continham mais de 7.500 fotos e vídeos que representavam 1.263 crianças. E aqui chega a parte do porquê de eu estar a mencionar isto. Apenas 16 crianças foram identificadas e uma delas era o Rui Pedro. A mãe do Rui Pedro confirmou, quando viu a foto, que de facto era o seu filho. A Interpol, a polícia britânica confirmaram a identidade da criança. No entanto, a polícia portuguesa resolveu não seguir esta pista, nem sequer investigar. Estas eram as únicas provas do paradeiro físico do Rui Pedro, que na altura teriam sido a maior break que tinham tido no caso, e a polícia decide não investigar. Por favor, quando virem alguma coisa mal, digam. A sério, estou à espera. A polícia, na altura do caso, fez um trabalho péssimo, ok? Não há por onde... Dê por onde der, a conclusão vai ser só uma. A polícia fez um trabalho péssimo. A polícia, desde o início, não tratou este caso como uma criança desaparecida. Tornou-se, sim, como uma criança que tinha fugido, que estava perdida em algum lado, que se tinha magoado, que não conseguia contactar ninguém. Quando alguém diz ao avô da criança para fecharem as fronteiras se querem encontrar a criança porque já deve estar a caminho de um país estrangeiro, eu não vou pensar que a criança está perdida numa floresta. Né? No entanto, foi isso que a polícia portuguesa pensou e continuou a tratar este caso como um desaparecido ou uma criança que fugiu, em vez de um rapto, de tráfico, de o que é que seja mais importante. E todas essas más decisões levaram ao que temos hoje, um caso não resolvido, mas pronto. Em 2006, já são 8 anos depois, né? Foi designada uma nova equipa de investigação. No entanto, eu entendo que nesta altura esta pista já não desse para nada, revolta-me um bocado, mas eles também decidiram não investigar esta pista porque de facto não os iria levar a lado nenhum, já tinha passado imenso tempo e já não valia a pena investir nesta pista porque sabiam que já não os ia levar a lado nenhum. Nas semanas anteriores ao desaparecimento do Rui Pedro, tornou-se bastante claro que o Afonso tinha uma obsessão pelo Rui Pedro. Ele sabia a rotina dele, sabia onde ele estava, sabia com quem ele andava, sabia o que é que ele ia fazer a seguir, ok? Ele tinha a rotina dele, do Rui Pedro, toda decorada. E a irmã do Rui diz que um ano antes do desaparecimento do seu irmão, o Afonso lhes tirou uma foto aos dois. E ela achou isto muito estranho, porque não era normal o Afonso lhes tirar fotos a eles os dois. Mas, foi isso que aconteceu. E aqui passa um bocado uma teoria.
É assim, como todos, como eu já vos disse, a rede de pedofilia infantil que a polícia desmantelou funcionava principalmente online e muito por partilha de imagens e partilha de vídeos. E é muito possível que o Afonso tenha tirado estas fotos para mostrar as crianças a uma pessoa, um pedófilo ou o que é. Portanto, é muito possível que isso tenha acontecido. Em 2011, o Afonso foi julgado pelo desaparecimento do Rui Pedro e tanto os amigos do Rui, os três amigos do Rui, como a Alcina Dias testemunharam sobre o que tinham visto. E o principal objetivo da acusação era de determinar que o Afonso era responsável pelo desaparecimento do Rui Pedro. Houve também uma bombeira que testemunhou, esta bombeira chamava-se Maria de Fátima, e ela diz que no dia do desaparecimento viu o Rui Pedro dentro de um carro com outra pessoa. No entanto, não conseguiu ver quem era o condutor. No entanto, mais tarde o Afonso veio dizer que de facto era ele que estava no carro com o Rui Pedro. E isto traz-nos ainda uma nova pista de que o Rui Pedro, antes de ir ter com a sua mãe, esteve com o Afonso. E depois de ela ir contar isto à polícia, o Afonso foi ter com ela e perguntou-lhe se o reconhecia e se sabia qual era o seu carro. Houve também o testemunho de um médico, que era o médico do Rui Pedro, que disse que ele tinha epilepsia. E eu não sei se vocês estão familiarizados com esta condição, mas basicamente, se o Rui Pedro tivesse algum ataque de epilepsia e não tivesse os seus medicamentos com ele, ele poderia ter graves danos cerebrais ou até causar a sua morte. O alibi do Afonso, digamos que não é a cena mais sólida que podemos encontrar no mundo, né? Basicamente, ele diz que foi a Passos de Ferreira porque foi passear. Ele gostava da cidade, então foi passear até Passos de Ferreira e ao fim do dia voltou e foi para a casa da sua namorada. Esse é o alibi dele, esteve em Passos de Ferreira, sozinho. Ninguém o viu, tipo, ninguém esteve com ele. No entanto, neste julgamento, o Afonso Dias acabou por ser absolvido por falta de provas. Ainda assim, a acusação e o Ministério Público resolveram então recorrer da decisão do Tribunal e no dia 3 de outubro de 2014, após o segundo julgamento, Afonso Dias é condenado a 3 anos de prisão pelo sequestro do Rui Pedro durante a tarde do 4 de março, mas não pelo desaparecimento da criança. Ele só cumpriu 2/3 desta sentença e foi libertado a 29 de março de 2017. Ainda hoje, o Afonso Dias se diz inocente, ninguém sabe o que aconteceu ao Rui Pedro e ele diz que não tem qualquer envolvimento no caso da criança desaparecida. É assim, ele pode dizer o que ele quiser, mas a partir do momento em que tu dizes à família da criança e à polícia que é melhor fechar as fronteiras, por esta altura ele já deve estar a ir para um país, a ser levado para um país estrangeiro, ter tantas testemunhas que te viram com a criança, o facto de tu andares tão obcecado com a criança, saber as rotinas dela, saber tudo, leva-me a pensar que poderás estar envolvido no desaparecimento da criança. Mas isso sou só eu, né? Quem sou eu para dar assim... Quem sou eu, né? A minha opinião em relação a este caso é que tudo isto correu mal por causa da pobre investigação por parte da polícia, do pobre trabalho feito pela polícia e que, como eu já disse, a polícia desde o início tomou este caso como sendo de uma criança que fugiu, que desapareceu, que estava perdida em algum lado e não como um rapto, como tráfico. Não seguiu as pistas que lhes foram dadas, não tomou medidas que pudessem levar ao aparecimento do Rui Pedro. Acho que se há pistas muito boas, até porque a pista das fotos da rede de tráfico infantil era uma pista muito sólida, era uma pista com bom potencial para o caso ser resolvido e a polícia resolveu não segui-la. Eu não sei se foi por falta de recursos, foi por falta de dinheiro, o que foi, mas acho que neste caso está a vida de uma criança em risco e tomar a decisão de não seguir esta pista, por qualquer razão que seja, é uma decisão errada. Ignorar pistas importantes é meio caminho andado para um caso não ser resolvido. E isso foi o que aconteceu na investigação do caso do Rui Pedro. Aquilo que eu acho que o Afonso viu uma oportunidade e seguiu-a. E agora conseguiu sair ileso deste caso. Acho que
se ele não estava envolvido nesta rede de tráficos, alguém estava e alguém contactou para ele arranjar crianças. E ele viu uma oportunidade no Rui Pedro. Esta é a minha opinião. Não quero insultar ninguém, não quero alegar nada. Estou só a dar a minha humilde opinião, porque é isso que eu faço neste canal. E também transmito factos. Infelizmente, este caso continua por resolver. Muito recentemente, a mãe do Rui Pedro fez uma entrevista, acho que foi com a Cristina, em que falou de como tem sido a vida depois de tudo isto. Eu não quero imaginar o que esta mãe sofreu. Não consigo imaginar. E acho que a família do Rui Pedro já sofreu bastante. E a melhor coisa que lhes podia acontecer era que este caso fosse efetivamente resolvido e que soubessem o que aconteceu ao seu filho. E por isso, a única coisa que eu desejo é o melhor para esta família. Para a mãe do Rui Pedro, especialmente, porque é uma guerreira. Todo o caso que não foi resolvido ainda pode ser, mesmo por muito impossível que pareça. Basta mantermos a esperança e continuar a passar a mensagem, que é isso mesmo que eu estou a fazer agora. Quanto mais passarem a mensagem, mais pessoas podem saber, podem ver a cara do Rui Pedro e lembrar-se de alguém que viram na rua. Acho que passar estas mensagens destes casos é uma ótima maneira de ajudar a resolver. Muitos casos já foram resolvidos por pessoas como eu, como vocês, que são interessadas nestes casos, fazerem vídeos e passarem a mensagem. Se eu puder contribuir para o mínimo que seja, eu quero fazê-lo e é por isso que eu faço estes vídeos e foi por isso que eu cobri este caso. Vocês também pediram muito, queriam muito vê-lo e conhecer os factos e eu espero ter feito justiça a tudo o que aconteceu. Se falhei alguma coisa, se me faltou falar de alguma coisa aqui no meio, peço desculpa. Eu dei o meu melhor na investigação, mas yeah. Este foi o caso. Eu espero que vocês tenham gostado. Digam nos comentários aquilo que vocês acham que aconteceu ao Rui Pedro. Se têm algumas teorias que não foram aqui mencionadas, deixem-nas também nos comentários que eu adorava saber. Se gostaram, não se esqueçam de dar o vosso grande gosto. Não se esqueçam de subscrever e ativar as notificações para não perderem os próximos vídeos. E pertencerem ao clube das notificações, sigam-me no Instagram, no People, no TikTok, no Twitter, nisso tudo. O meu nome de utilizador é sempre Diana S. Domingues. E é isso. Obrigada por assistirem. Tenham um ótimo dia e vemo-nos no próximo. Tchau!